Oi. Ah, então os outros têm que entrar, né? Aí eu já consegui. Cadê o Ele está aí? Deixa eu remover isso aqui. Agora eu tenho só que clicar nele. Pronto, era só isso que Tá estava aparecendo faltando. aí, entrou. Jean, tá me ouvindo, Deu Jean? certo aí? Tô sim. Conseguindo me ouvir? Tranquilo. Hein, Jean? Você tá conseguindo me ouvir, Jean? Vindo aí? Tô. Aparece? Tá me ouvindo? Ah, beleza, beleza, então. Vamos esperar o restante, né? Tá faltando o Fábio, tá faltando o Ivo. Estamos aguardando eles aí, né? Um pouquinho de dificuldade nessa nova plataforma aí, para poder ter três pessoas, né? Mas vamos esperar o Fábio e o Ivo aí. Nessa nova plataforma aí. Tá para me ouvir aí? Ficou só congelado isso aqui. Pronto, Fábio. Tá E vendo? aí, Fábio, agora deu certo? É, eu desisti aqui do notebook. Tá me ouvindo aí, Cleiton? Saiu, Cleiton. Você tá me ouvindo? Tá me ouvindo agora? Eu tô lhe ouvindo. Eu pergunto, você me ouve também? Ah, você. Estou lhe ouvindo, tranquilo. É aconselhável colocar um fone, né? Tô ouvindo. Estou perguntando, é aconselhável que eu coloque um fone ou não é necessário? Não, se você estiver me ouvindo, tá tranquilo. Eu vou aumentar só um pouco aqui o volume, já estou lhe ouvindo aqui, só um minuto. Pronto. Esperando o Ah. Ivo também. Pronto, eu já estou aí na parada, né? Pronto. Faltando o Ivo, né? O Ivo entrou em contato comigo mais cedo. Eu marquei com ele 6h30, porque como essa plataforma é nova, né? Eu não conhecia, fiz alguns testes. É. Pronto, o Ivo tá chegando aqui, vou adicionar. Jean deu. Acho que a internet dele. Acho que caiu, mas daqui a pouco ele retorna, né? Então, assim, vamos. Nós estamos pelo Facebook. Sim, Só uma sim. dúvida, Cleide. Nós estamos pelo Facebook também. Ah, o pessoal Isso. me perguntando aqui, eu pedi para ir para lá para acompanhar.
Isso. A plataforma é só para permitir a participação de quatro pessoas, né? É, o Facebook Ah, entendi, entendi. não permite isso. Então a gente vem para a plataforma e a transmissão é via Facebook, né? Sincroniza com o Facebook, né? Isso. Beleza. Então vamos, né, dar boa noite aí a todas as pessoas que estão começando a chegar, né? Agradecer ao Fábio, ao Ivo e ao Jean, né, que aceitaram o desafio, né, o desafio de pensar o Dia da Cultura, ou a importância do Dia da Cultura na formação humana dos jovens de Sobradinho. Como você, Fábio, bem colocou na última live, talvez muitos artistas de Sobradinho não tenham a dimensão, ou não tiveram até então pensado na dimensão ou na importância desse evento, né, na história da nossa cidade. Então, assim, essas lives. Eu quero até lhe agradecer, Cleito. Eu quero lhe agradecer aqui, fazer um parênteses, o fato de você ter conseguido organizar uns arquivos históricos em vídeos, coisa que durante um tempo eu tinha, eu nunca imaginei que você tivesse Nada, tanta eu, coisa menino. preciosa que, na verdade, são registros históricos do movimento cultural em Sobradinho que você preservou. Agradeço muito, viu? É coisa de sociólogo, né? A gente acaba encontrando essas raridades e vai guardando, né? Porque eu acredito que ali estejam nossas histórias, né, Fábio? Então, assim. É, só um minuto. Ednaide, pega um cabo daqui. Um cabo de conexão. Tudo bem, precisei só de um reparo aqui, mas minha esposa. Pronto, não, Mas pode tranquilo. continuar, Então, estou lhe ouvindo. o pessoal ainda está começando a chegar, né? A gente tem quatro pessoas chegando O aí, Jean participando. aparece aí, né? O É, porque Jean depende. aparece e às vezes não fixa, né? Isso, depende muito da Não, tá aqui, conexão, né? Às maravilha. vezes a conexão cai, O senhor mas Lucas. aí eu vou colocando vocês e a gente vai conversando, vai batendo papo. A realidade, essas lives, né, que até essa palavrinha em inglês, né, de viver vida, a gente poderia Ao vivo, vivo. ao vivo. Então, assim, nas traduções livres, Vivo, vivo. Oi. a ideia é Não, pensando é que sai. pensar mesmo, né, conversar sobre nossas histórias, né, até eu coloquei falar de si e dos outros para a gente tentar recuperar as nossas histórias e apresentar aos mais novos essas histórias, né? Então, a dinâmica é uma dinâmica muito tranquila. Inicialmente, vocês se apresentarem, porque eu tenho certeza que muitos jovens não conhecem vocês. Posteriormente, a gente já na apresentação faz uma conexão com o Dia da Cultura, né? Qual a relação do dia dessa biografia de Isso. vocês com o Dia da Cultura, Não né? está aqui, mas vai cair. Isso chega. O segundo bloco a gente Isso chega. foca na questão de qual a importância do Dia da Cultura na formação dos jovens. E o terceiro bloco só de perguntas. Então a gente fecha esses três blocos: a biografia correlacionando com o Dia da Cultura, a importância, no caso, na opinião de vocês, do Dia da Cultura para a formação dos jovens de Sobradinho. E, por último, a gente fecha com perguntas, né? Não sei se essa dinâmica está bom para vocês. Aí vocês podem até dar algumas É opiniões. bom, é para a gente não ficar preso a muita temática. Eu acho interessante o Ivo aí, porque ele é precursor do momento chamado pré-Dia da Cultura, né? Ele chegou, passou um tempo antes, que é a época dos jovens da Associação Agrícola São Joaquim, com o grupo Raios do Sol, passando pela questão do Grutas e Juque, né? O grupo ligado à igreja. E quando a Festa da Cultura começou, o Ivo se ausentou, mas ele tem uma marca registrada desse momento pré-Dia
Dia da Cultura, interessante. Eu não escutei ele ainda, Ivo. Oi. E aí, Fábio? Não sei se ele nos. Tô Talvez te ouvindo, escutou. hein? Você escutou o que eu falei? Escutei, Fábio. Então, o que Cleito está colocando é interessante, que está muito em torno da Festa da Cultura em Sobradinho, um evento que perdurou durante mais ou menos uns 10 anos ou mais, não me recordo bem, mas você. Chegou no alicerce da coisa, foi o momento da pré-Dia da Cultura, que foi a mobilização com os grupos Raios de Sol, com o próprio Grutas em Sobradinho, o movimento pela emancipação, que teve a linguagem cultural também bastante forte. Mas deixa eu me apresentar, quem foi que o Cleide pediu, né? Aí depois pega esse gancho aí, Ivo, aí tu já. Então, pessoal, eu não sei quantas pessoas tá, eu não consigo acompanhar, Cleita, aqui. Quem está participando aqui eu não vejo. Aí depois você, quando na frente, você nos passa, né? Fábio, só então dar as boas-vindas aí, né, ao Guilherme, que participou com a gente na outra live, né? Aí ao ilustre doutor Josemar Martins, o Pinzó, que está aí participando e é uma Que referência maravilha. nos estudos culturais, né? A minha esposa, minha comadre Claudete, aí, o pessoal está chegando, já tem 9 pessoas conosco aí, né? Ouvindo. Então, como a Chegando, né? gente tinha combinado, o Jean não ouviu. Nesse Beleza. primeiro bloco, uma apresentação, uma biografia correlacionando com o Dia da Cultura. E aí, como você já se propôs a iniciar, Fábio, aí você já pode fazer isso. Depois a gente passa para o Ivo e finaliza esse primeiro bloco com o Jean. Tudo bem? Beleza, eu estou muito satisfeito em ter aí a presença do professor Pinzon, né? Foi meu professor no curso de comunicação. Adorava dele, gosto muito da forma com que ele interpreta a realidade dentro do contexto momentâneo, pegando sempre também um contexto histórico, antropológico, ele que é doutor em educação. Bom, para quem não me conhece, eu sou Raimundo, né? Raimundo Alves Pereira, mais conhecido como Raimundo Fábio. Eu hoje sou em comunicação social, sou jornalista e também sou radialista. E é interessante, Cleide, que uma coisa tem a ver com a outra. Eu comecei minha iniciação em comunicação, não sei se você lembra, aí na difusora de Paizinha, na feira. Então, como ao mesmo tempo eu fazia parte do grupo Grutas, Ô, eu Fábio. aproveitava essa experiência de locução ali para divulgar. Oi. Eu vou manter os outros microfones Sim. desligados para não atrapalhar você, tudo bem? Estou dizendo, eu vou Tudo manter os bem. outros. Pronto. Ok? Então, e aí, Sobradinho, eu tenho toda uma formação pessoal, uma formação humana nessa comunidade. E hoje eu sou jornalista, né? Formado pela UNEB, fui radialista muitos anos e comecei essa profissão de comunicador. Aí em Sobradinho, praticamente, minha iniciação foi aí, na divulgadora de Paizinha. Era a mesma época que coincidia com o grupo de jovens e eu aproveitava lá o serviço de som para divulgar as nossas produções que aconteciam no Centro Comunitário Antônio Conselheiro, em alguns clubes aí da cidade, nesse tempo que já tinha o Grutas, que era o grupo teatro amador de Sobradinho. Então, eu tenho muito a ver essa minha formação enquanto comunicador, jornalista também, com essa experiência artística cultural. Também devo dizer a vocês que eu tenho uma certa experiência também com a manipulação do teatro de bonecos. Inclusive, eu já vivi disso durante um período curto da minha vida. Eu quero até fazer uma menção à minha amiga Ritinha, que foi uma parceira extraordinária que eu tive aí nessa experiência de teatro de bonecos aí em Sobradinho, que é também uma manifestação que esteve presente no Dia da Cultura. Então, eu acho que essa minha ligação enquanto comunicador e artista aí em Sobradinho é uma coisa que tem muito a ver uma com a outra, né? E só para fazer uma referência, o Dia da Cultura surgiu no momento que nós estávamos questionando, em 1988, o centenário da escravatura no Brasil, né? Onde a gente não considerava que a raça negra havia sido libertada pela Princesa Isabel, haja visto o contexto
da questão do preconceito racial no Brasil. Então, a gente aproveitou a data para fazer a primeira festa da cultura que aconteceu lá no Muro dos Círis, ali na Escola São Joaquim. Eu tenho que reconhecer aqui a importância do Josimar Menezes, que foi uma pessoa que ajudou muito, da Nona Coelho, e de muitos jovens que faziam parte do Grutas. E o Jean, que eu estou vendo aí, de alguma forma eu lembro dele também, já nessas primeiras movimentações. A Rosana, a irmã dele, a Rosângela, muitos jovens que fizeram uma história brilhante em Sobradinho, haja vista a importância que foi esses eventos culturais, essa integração de jovens dessa comunidade, que como você colocou aí, acho que acredito que ajudou muito na formação pessoal, principalmente, eu não diria muito profissional, isso aí eu não tenho prognósticos bons, mas pessoalmente foram pessoas que se tornaram engajadas nas lutas sociais de Sobradinho, preocupadas com a qualidade de vida do povo de Sobradinho, e a cultura, as expressões artísticas, do meu ponto de vista, foi uma das mais fortes expressões que era assim, funcionava como a voz da comunidade, falando para a própria comunidade. Então, acho que é um resumo da minha interpretação enquanto membro dessa comunidade que participou de uma forma ativa desse movimento aí na cidade de Sobradinho. Haja visto com a presença de muitos companheiros aí, o próprio Jean, Josimar, que eu já falei antes, tantos outros que eu não consigo me recordar aqui, mas que tiveram uma importância muito crucial nesse processo. Esse som está saindo aqui. Tá. Pronto, Fábio. Bacana. É realmente de extrema importância uma biografia como a sua, né? Principalmente se pensarmos a ausência do protagonismo, que foi o que mais a gente ressaltou na última live, né? Então, assim, para dar continuidade a esse primeiro bloco, eu vou passar para o Ivo, como eu tinha falado, e aí Jean... fecha esse primeiro bloco, pode ser? Vamos lá, Ivo. Deixa eu liberar seu microfone aqui. Pronto, Ivo. Beleza, boa noite, Cleiton, Fabão, Jean, boa noite a quem está aí na live acompanhando a gente. E como o Fábio falou, Cleiton, é importante, né, a gente ressaltar a sua iniciativa, porque é uma forma, né, da gente revivar um pouquinho, né, trazer na memória um pouco da nossa contribuição em termos culturais para Sobradinho, né? De fato, a gente teve momentos assim, interessantes na cidade, né? A gente registrou nossa passagem como jovem lutador, né, que fomos. E eu lembro que na época do Grutas nós tínhamos, e era assim um número grande de jovens, tinha 32, para ser preciso, né, de participantes ativos no Grutas. Né, grupo que veio remanescente aí do Raio do Sol, lá da Associação Agrícola, onde a gente tinha uma pessoa que também influenciou muito o nosso pensamento político, social, né, que foi o nosso saudoso Zé Balbino, uma pessoa por onde eu ando, eu falo muito da figura que foi, da importância que teve, particularmente em minha vida, né, eu me vi assim, uma figura política, partindo, né, de todo aquele trabalho político que significava bastante, né, para Sobradinho, né, para a figura do Zé Balbino. E é bom a gente ressaltar isso, porque foi quem, de fato, influenciou a gente. Só que o espaço parece que foi meio pequeno, né, Fábio? Na época, a Associação Agrícola começou a ficar pequeno e o Grutas precisava, de fato, alçar voo. E assim aconteceu, né? O grupo foi crescendo, crescendo. Então, a gente, né, através do William, a gente conseguiu uma sala no Antônio Conselheiro, né, no Centro Comunitário, no qual a gente foi instalado por vários anos, né, e mantendo aquele espaço também o movimento cultural. Então, a gente realizou vários espetáculos, né, o Show Riso foi algo que até hoje eu sou muito feliz de ter participado diretamente da ação cultural que foi o Show Riso,
Eu acho, Cleito, que inclusive você participou, né, como criança. Olha, Fábio, chama os velhos, mano. E, Cleiton, eu lembro de algumas apresentações do Chorizo que nós tínhamos quase 300 crianças naquele espaço. Era algo assim muito grandioso para a época, porque nós não tínhamos o meio de comunicação que se tem hoje, né? Então, o Face, o Zap, você expande sua comunicação para onde a imaginação da gente nem alcança, de tão longe que se vai, né? Então, era muito através do trabalho que a gente fazia na incubadora Alvorada, que também foi outro espaço assim que colaborou muito para divulgar a cultura e a arte em Sobradinho, né? Paizinha sempre foi uma parceira muito forte nossa. E eu lembro também que quando eu e Fábio, a gente estava lá fazendo os comerciais, Cleiton, ficava cheio na frente lá da divulgadora, aquele monte de criança para ver quem eram essas figuras, né? Porque a gente colocava as vozes nossas, né? O famoso e saudoso, porque eu nunca mais fiz, né? Relaspão, junto com o palhaço Catrevaz, né? Que era Reginaldo Bittencourt, que era uma figura para estar aqui com a gente, porque eu aprendi muito com o Reginaldo, né? Reginaldo era uma figura, assim, um palhaço, era de tanta autenticidade, né? De tão puro, que a gente ensaiava, Cleiton. A gente fazia vários ensaios, companheiro. Quando chegava na hora, dava um branco em Reginaldo, e aquela coisa que era cômica ficava mais cômica ainda. Não é? Reginaldo era uma figura assim que a gente já ia sabendo que ia ter surpresa, porque ele esquecia o texto e virava uma bagunça, e aí ficava melhor ainda do que a gente ensaiava, né? Então, Reginaldo é uma pessoa assim também que tem uma contribuição, né? Contribuiu muito para a arte em Sobradinho, não é? Agora tem um detalhe, Cleiton, que é interessante a gente trazer, eu acho que é de conhecimento de muito pouco das pessoas de Sobradinho, foi com relação à emancipação de Sobradinho, né? Eu não sei se você sabe, companheiro, mas o Grutas teve uma ação direta e importante na emancipação da cidade. Porque na época, né, se discutia muito, não é, através da política, das falas, né, da importância, que Sobradinho já era autossuficiente, que tinha as condições de se emancipar. Mas a gente escreveu um texto coletivo que era um espetáculo chamado Capitão Sujeira, não é isso mesmo, Fábio? Capitão Sujeira, só basta você balançar a cabeça, meu irmão. Capitão Sujeira, foi. E aí, esse espetáculo ficou tão bom que teve alguns políticos da região que aproveitaram, a verdade é essa, do espetáculo, e fizeram convite. Então, nós temos registrado hoje, eu não sei se teve outra atuação na Assembleia Legislativa em Salvador, mas foi o único grupo de teatro a se apresentar dentro da plenária, né? Lá dentro da Assembleia Legislativa. Então, a gente levou a discussão da emancipação de Sobradinho através desse espetáculo, e aí, né, saiu, de fato, né, foi aprovado e a cidade de Sobradinho se emancipou, com uma colaboração direta, né, desses jovens que atuavam politicamente lá na cidade, né, nos anos, né, para ser preciso, em 88. Então, né, foi assim um trabalho muito valoroso, que com certeza poucos moradores da cidade sabem, mas é importante a gente ressaltar que o Grutas era um grupo, de fato, muito organizado. Eu visualizo muito hoje, Cleito, aqueles jovens daquela época com as condições que se dá hoje, né? Hoje a gente tem os editais que fomentam a cultura e que, de certa forma, né, facilitam e contribuem para que alguns grupos sobrevivam e que os atores, né, sejam remunerados através desses editais. Se nós tivéssemos a oportunidade que os jovens têm hoje, acho que a gente ia bem mais longe, porque a organização nossa, de fato, era muito, muito massa, muito tranquila para aquele jovem naquela época, né? Então a gente não tinha transporte. Fábio tinha uma bicicleta que a bicha pesava uns 50 quilos. Era ferro puro. A minha bicicleta, Cleito, tinha tanta solda no quadro que fazia até medo, porque eu não tinha dinheiro para pagar. Então, os camaradas da S19, eles soldavam, mas não lixavam. Ficava uns bolos de solda gigante, rapaz.
A bicicleta de Fábio era vermelha e era um modelo, acho que era 50, anos 50, 60, sei lá. Mas era de um peso, meu amigo, que até hoje eu lembro do sacrifício nosso para andar nessas bicicletas, né? Quem ainda tem uma bicicleta legal, sempre, Reginaldo sempre foi meio galã, né? Ele era bonitão, metido a Silvestre Stallone, e ele tinha uma daquelas Caloi, aquelas encurridas, belíssima. Né? Eu ficava olhando assim, eu digo, oh, rapaz, se eu pudesse, hein? O negócio era tão sério que a gente não tinha como comprar pneu para a bicicleta, fazer uns remendos, né? Pegava um pedaço de outro, saia emendando, porque tinha muita testa de touro aí e furava muitas câmeras. Então, a gente tinha que revestir por dentro com couro para poder dar resistência aos pneus. E era assim que o nosso trabalho era desenvolvido, né? Eu acho que, acima de tudo, eu me emociono muito, porque foi uma época fantástica na minha vida. Eu acho que eu sou um camarada hoje feliz e muito resolvido e muito sadio, né? Eu tenho uma saúde assim de ferro mesmo, pela aquela época nossa, né? Que era uma época assim de muita alegria, de muito amor, de muita colaboração, de muita integração. Era um grupo assim de fato fantástico. Até hoje eu guardo, era para ter trazido, aí eu esqueci, que foi uma lembrança que me deram quando eu resolvi ir para São Paulo em 88, né? E aí fizeram uma surpresa para mim assim, de várias falas, né? Com foto do grupo todo, da turma, cada um com uma fala belíssima. Que eu fui e só aguentei 15 dias só em São Paulo e voltei de novo, né? Voltei porque Sobradinho sempre foi assim, um porto seguro, né? Mesmo ficando muito tempo fora, mas eu não quero por seguro, porque a minha família toda tá, minhas irmãs, irmãos e minha mãe, né, que nunca saiu daí. E assim, eu sou muito feliz hoje, porque as lembranças, as recordações são belíssimas, né, dos clubes, né, onde a gente fazia nossas apresentações, o Clube Santana, São Francisco, a gente sempre teve portas abertas, né? E com colaboração de vários professores e professoras que também eram importantes no processo. É isso aí. Oi, Ivo. Muito obrigado, cara, por compartilhar essas histórias aí. Maravilha. A ideia é essa, né? Então, assim, tem muitas pessoas chegando, Nikima tá aí, o Osso da Pão Quente, o Laudivan, né? Tem a Thaís Kellen, que eu estava perguntando por você, Ivo, né, esses dias, né? Tem a Maria Santos e o pessoal do Projeto Sobradinho, o prefeito Luiz Vicente está ouvindo vocês aí, né? Agradecer ao prefeito, Adriano Cunha, quem mais? A Gécia, né? O Adalto Salviano, a gente chamava ele Dudu. Então tem uma turma boa, né? Nós já tem a Célia, minha prima lá de São Paulo, está ouvindo vocês. É do tempo também do Grutas, né? Dessas apresentações, dessas histórias aí que o Ivo trouxe para a gente. Então, assim, nós já temos 21 pessoas ouvindo vocês, como o próprio subtema, né, da live traz, né, falar de si e dos outros, né, falar, né, como o Ivo fez, porque ao tempo que falamos de, né, de nós, não tem como falar só, né, do indivíduo, do eu. Eu tenho que falar a partir dessa relação com os outros. E o bacana é que, ao falar dos outros, a gente traz uma memória afetiva que parece que se perdeu no tempo. Então, a ideia das lives é isso, é trazer essas histórias mesmo, Ivo. Essas histórias que o Fábio traz, da divulgadora, de paizinha tão importante, né? No passado, um dos únicos meios de comunicação que nós tínhamos no passado. Então, eu acho que é falar isso mesmo, né? Falar dessas histórias que aparentemente, né, pode não ter tanta importância, Fábio. Eu gostei muito do destaque que você fez
na outra live, que provavelmente o Dia da Cultura não... Na época, para os artistas, não tivesse, né, tanta importância. Mas aí, hoje, quando você volta no tempo, você entende a importância daquele evento. Né? Então, é falar de histórias simples, mas histórias que hoje a gente percebe a importância delas. Né? Então, vou passar para o Jean, que na realidade é a ideia que vocês falem, né? Se deixar... Boa noite a todos, é um prazer aqui estar com vocês, agradecer a Cleiton Gualta aí pelo convite e dizer o quanto eu estou orgulhoso de estar ao lado de vocês aí, né, nessa live, né? Dar boa noite também a quem está participando aí com a gente. O Fábio é interessante, ele, quando eu fiz, era repórter correspondente da pastoral da comunicação da diocese. Meu primeiro material mandado para a Rádio Emissora Rural no programa Semana na Verdade foi o Fábio que me auxiliou, ele que me disse como era, me deu o macete tudo. O Ivo foi meu professor da oficina de teatro lá no São Francisco, na época a gente estava se preparando para formar o grupo Gestos e Ações. E eu sempre fui fã do Ivo, do Fábio, dessa turma aí do Reginaldo Bittencourt, dessa galera aí ainda da época dos Jetmans. Era adolescente quando do Jetman passou, foi para Raio do Sol, de Raio do Sol Grutas, aí veio aí do Grutas aí com a Ritinha, eu, depois que não existia mais nem grupo de teatro, eu, Ritinha, Edilson Lima, e uma galera, a gente formou o Gestos e Ações, que foi onde o Ivo deu a oportunidade de abrir uma oficina para a gente aí, que foi bacana. Depois nós fomos para o Sesc, fizemos uma oficina no Sesc também, e aí montamos um espetáculo infantil, que era, na época era o Rápido das Cebolinhas, que saímos de Casa Nova, Cidades Vizinhas. Depois montamos outro espetáculo chamado de O Santo Inquérito. Aí depois esse daí começou a desandar em função do cenário, que era muito caro, as dificuldades que a gente tinha. Né? Também eu tive uma certa relação com a música também, da época da banda Terral, que era lá, né, uma banda lá da S13, da Rua 10, da S13. Nem lembro mais qual era o ano. E aí, depois que o Terral, o pessoal foi embora, aí foi, eu comecei a fazer show de dublagem. Não sei se é do tempo de vocês. Que era bem forte essa questão do show de dublagem, que tinha o pessoal da turma da Xuxa, que era lá da família Dantas, né? De Geraldo Dantas, que era a Kátia, a Rita, as meninas lá que faziam. E nós fazíamos o RPM, que era eu, Fran Nilson, lá da Vila São Francisco, Dozinho, Dó Edmilson, que é o tecladista que hoje, do Dó Remi, da banda Estilo, e a gente tinha essa banda aí que se apresentava nos clubes e tudo. Daí surgiu a ideia da gente montar uma banda de verdade, que foi a Banda Sol. Com a Banda Sol, o estúdio era lá em Bissai, era lá em casa, né? E a gente ficava na Boate Atlas, eu acho que é da época de todo mundo, eu ia para o Clube São Francisco, se apresentava em Casa Nova, Santana e Sobrado, e foi quando eu saí de música e fui para o teatro. Aí eu andei por todas as linhas, de teatro, de música, trabalhei também com artesanato, trabalhei com pintura. Falar em pintura, Fábio, você falou em relação ao primeiro Dia da Cultura de 13 de maio de 88, além de você, de Fábio, de Nona Coelho, eu estava lá também, que foi na época que a gente estava com a Banda Sol, levamos, ajudamos. Tinha o Edivaldo, da Grafite, que era uma gráficazinha que tinha ali na S3, na Rua 3, que ele até confeccionou um quadro lá. Aí meu pai arrematou esse quadro, até hoje nós temos ele lá, é uma relíquia esse quadro. Né? E também eu achava interessante Sobradinho naquela época, porque se a gente for observar, apoio político nós nunca tivemos. Sobradinho naquela época não tinha essa questão, até porque quando nós começamos realmente com o trabalho de cultura, Sobradinho era município de Juazeiro, então não tinha muito esse contato.
Tinha aquela coisa da reivindicação do pessoal da Pastoral da Juventude, Pastoral daqui, Pastoral dali, que fazia aqueles trabalhos que reivindicavam, que participavam de movimentos sociais, como o Ivo participou com o grupo de teatro que foi se apresentar na Assembleia Legislativa e que teve uma contribuição. Mas era mais, a cultura de Sobradinho era mais uma força de vontade, uma vontade mesmo que tinha de dentro do jovem antigamente, não sei se é porque não tinha tecnologia, mas a gente tinha a gincana. Quem é que não participou de uma gincana em Sobradinho? Era top das top a gincana em Sobradinho. Mesmo sendo de fins filantrópicos, mas era movimentava uma cidade. Né? As manifestações culturais em relação a teatro, a dança, elas sempre foram top das top. Sobradinho era orgulho, além do município, tinha os municípios, Juazeiro, eu tinha uns amigos em Juazeiro que diziam, rapaz, como é que vocês conseguem? Como é que vocês conseguem fazer aqueles eventos em Sobradinho? O Hélito Montenegro, não sei se vocês lembram dele, era um que me perguntava isso direto. Rapaz, eu acho incrível vocês, a força, a determinação que vocês têm. Eu passei ali pela música, Banda Sol, aí Banda Sol a gente mudou, era muita gozação, a gente ficou um tempo também no circo. Nós fomos para o circo, aí na época até o Inácio já trabalhava com a gente, era o cantor. Nós fomos para o circo, e lá no circo, não era, deixou o fuzileiro da bateria, tinha um S, um buraco, que era o Sol e o L, e o pessoal ficava fazendo gozação. Quem é que vai tocar hoje? É Banda S, buraco L. Eu me acabava de ir com essa questão. Mas era sofrimento. Quando a gente começou Banda Estilo, olha o sofrimento que a gente tinha. Não tem esse sofrimento hoje, eu digo com certeza. Meu pai comprou um F4000 que era para transportar a banda, para a gente levar a banda. Nós conseguimos um contrato para ir tocar na São Francisco e naquela época tinha uma guarita. Todo mundo lembra da guarita que tinha entre a São Joaquim e a São Francisco. E nós fomos barrados na guarita. A gente ia tocar no Clube São Francisco e fomos barrados na guarita porque não passava com carro. Aí o que é que nós fizemos? Eu, Zé Bahia, que era na época era Zé da Granja, Zé Bahia, o Hélito, lá da Rua 4, Hélito Dona Terezinha, que era o baterista, os meninos, nós saímos com os instrumentos na cabeça, cara, da guarita lá para o Clube São Francisco, você entendeu? Ou então tinha aquela força de vontade, aquela coisa toda. Eu trabalhei uma época no Hotel Santana, eu trabalhava de 5 horas da manhã a 1 hora da tarde. Quando eu vinha de lá da Santana, eu ficava na Boate Atlas. Vocês lembram, né? Da Socorro, Boate Atlas, que ali era o Bradesco, ali em cima, que era onde a banda da gente ficava para ensaiar. A gente ensaiava à tarde e à noite eu ainda ia para o colégio. Saía do colégio, eu voltava de novo para o clube. Ou então tinha essa loucura, essa coisa toda, a gente tinha mais afinco, mais... Mas não ficava correndo muito atrás de ninguém. A gente tinha a ideia, a gente corria atrás de quem comungava da nossa ideia e botava a ideia para ir para frente. Raimundo Fábio mesmo. Não, eu fazer show de bonecos. Meteu a cara, foi lá, fez show de boneco, espetáculo. Até participei uma vez com ele, manuseando uns coelhos, fazendo as vozes, eu manuseando. Acho que era num comício. No comício, ele se apresentando num comício. E era desse jeito, era com a participação de amigos. Se você tinha um projeto, você passava para seus amigos o projeto e aqueles que comungavam do mesmo projeto iam para a briga. Iam para a briga, era dificultoso. Mas, mesmo sendo dificultoso, eu acredito e acho, então, é pensamento meu, não é porque eu tô já o quê? Há quase 20 anos fora de Sobradinho. Mas eu sempre estou em Sobradinho, sempre eu vou em Sobradinho. E eu vejo que o afinco hoje da juventude em relação à cultura não é como o jovem de antigamente. Não é querendo dizer que nós fomos melhores, não. Nós não fomos melhores, talvez tenha melhores do que nós. Eu estou dizendo é que não sei se é em função da tecnologia, não sei qual é o motivo. Eu sei que o jovem hoje não tem mais aquela garra de correr atrás do sonho musical, do sonho do teatro, do sonho da poesia. Sobradinho sempre foi um celeiro de grandes artistas. Sobradinho. O tipo de manifestação cultural que você imaginar, Sobradinho teve. Sobradinho teve música, né? Nós tivemos banda com o pessoal do seu Adão ali, o Zé Adão, que tinha a banda dele. Edmilson, na época nós fizemos um forró também, Pé de Serra, eu fiz mais Edmilson Senna, que era, na época ele era meu cunhado. Né? Teatro.
Eu fiz teatro também. Dança, teve uma época que eu também até mexia com capoeira, eu não podia ver uma banda tocando no meio da rua, que eu ficava feito louco, mas Niquima jogando capoeira, Niquima e Marcão jogando capoeira no meio da rua. Coisa de louco. Não era educadozinho igual Cleito Walter, não, que é nas rodas. Não. Nós fazia era no meio da turma mesmo. Artesanato. Eu tinha uma irmã que era fera em artesanato. Botou uma época até num daqueles quiosques lá da praça em frente à prefeitura, e ela vendia o artesanato dela, pintava bem, fazia quadros. Pessoal da poesia. Né? A gente tinha os poetas, tem hoje Tonho Braz que ainda fica, mas a gente tinha muito, tinha o Carlinhos, né? Poeta, Carlinhos poeta. Tinha o Menino do Correio, finado em memória também, que era um poeta espetacular. A gente tinha Bosquinho era um artesão, fazia aquelas, a gente até usou às vezes, aquelas cabeças da Turma da Mônica, fazia, trabalhava com papel machê, então a gente tinha muito artista bom, tinha muito mesmo. E sempre contar nas manifestações religiosas, nossa, tipo, penitente, eu não sei se existe ainda, mas que tinha, que era muito forte também naquela época, né? O São Gonçalo, que é que não ia passar um final de semana na Lagoa Grande, nas vacas, em qualquer lugar, ia atrás de um São Gonçalo, que era coisa boa. Então a gente vê que o jovem hoje parece que está deixando se perder, não sei por qual motivo, eu observo muito isso em relação. Hoje ficou mais, é um negócio mais bonito, mais elegante, tipo, banda. Eu tive, uma vez que eu fui em Sobradinho, eu fui ver uma banda com Gleidson Guita, com Zé Bahia, com Laura Moral, tão federal, tão top dos top, entendeu? Mas precisa de apoio para os top dos top também mostrar que são top lá fora. Até dentro de Sobradinho a gente vê que existe uma marra que não sei. Na minha época, fui muito chamado de vagabundo. Eu fui. Eu lembro de uma vez que eu estava lá na ensaio, na época, o Josimar era diretor, acho que era diretor. Foi bem na época que a gente estava programando o primeiro dia da cultura. Era uns cartazes lá. E a pessoa teve a oportunidade de me chamar de vagabundo, procurar se a gente não tinha o que fazer, ficar com negócio de cultura. Olha a mentalidade. E a gente conseguia fazer. Porque quanto mais ouvir esse papo besta de gente que não tem futuro, que eu via que não tinha futuro, eu ficava decepcionado e é que me dava mais força de correr. Cabelo grande, um brinco. Não, ou tu era baitola, meu amigo, ou era bandido. Né? Ou então Sobradinho sempre discriminou. Isso foi um dos motivos que eu saí de Sobradinho, foi essa discriminação. Por ele não aceitar a tua forma de pensar, a tua forma de agir, a tua forma de se vestir, de se caracterizar, se manifestar como artista. Eles não aceitavam. Foi um dos motivos que eu saí de Sobradinho. Hoje eu não trabalho mais com cultura, mas ainda continuo sendo um ativista cultural. Eu passei 8 anos, foram 2 mandatos como secretário de obra na cidade de Canavieira, e lá eu fiz a minha parte, mesmo como secretário, em função da cultura, criando projetos para espaços culturais, pegando o secretário de cultura e dizendo, vamos fazer isso aqui que fica bacana, se tu for comigo lá conversar com o prefeito, fica melhor, são 2 cabeças e tal, e dava certo. Tive 4 anos em Bertolínia, passei 4 na cidade de Uruçuí, mas era como diretor de projetos, e lá um pessoal de dança, de street dance, que é chamado Movimento de Rua, disse, rapaz, a gente estava precisando de um espaço, é um pessoal que eu tenho amizade, aí eu vi um projeto em São Paulo, chamado de Roda Cultural, eu achei bacana, que não teve muito gasto, que é só um círculo de raio de 4 metros com a parede atrás, piso de alta resistência, para os artistas se apresentarem em praça pública. Dei a ideia para a prefeita na época, Renata Coelho, que era amiga nossa, e ela foi e me deu autorização de executar o projeto. Está lá um projeto bacana que o pessoal do Street Dance apresenta, o pessoal da capoeira usa, sabe? Cada um tem seu dia. Então, eu acho que são esses pequenos detalhes que precisa também no poder público para dar um impulsionamento. Agora, eu tenho, pensamento meu também. Depois, se quiserem questionar, questione, porque eu também, quando eu vim para o Piauí, eu vim numa maratona política. Né? Até hoje, continuo dentro, não saí ainda.
Mas eu vejo o seguinte: quem mexe com cultura, quem mexe com cultura, ele tem que ter um posicionamento político. Um posicionamento político. O que ele não pode ser é político. Sabe por quê? Eu vou explicar o porquê. Porque quando você tem um posicionamento político, até para não magoar e não prejudicar um grupo ao qual você faz parte, um coletivo, você se abstém de alguns pensamentos seus. E sendo político, você radicaliza. Você radicaliza, e essa radicalização da coisa, você defendendo o que você acha, atrapalha o todo. Porque o Brasil, o nosso país, não é, eu digo, em relação a Sobradinho, porque eu estou no Piauí hoje, e andei nesses municípios quase todos aí que eu lhe falei, e a gente vê que a lógica da coisa é uma só, entendeu? Que não é nem culpa 100% do político, o povo também tem uma parcela de culpa nesse sentido, de querer direcionar a coisa, de querer direcionar a coisa. E o povo tem que entender que cultura é essencial. Cultura é essencial. Um povo que não preza, que não guarda e que não trabalha em cima dos que produzem, que projetam a sua cidade através da cultura, não vai para lugar nenhum. Ela se isola. Ela se isola. O que é que Sobradinho tem hoje? O maior lago artificial da América Latina. Bacana. O que é mais? Barragem de Sobradinho, que está entre umas maiores em produção de energia. Bacana. E aí? Quem é o pessoal do teatro que estão falando fora? Quem é o pessoal que trabalha? Quem é o ventrílo? Que aí tem um bom que eu conheço. Tem um ventrílo bom, Raimundo Fábio. Tem um também que manuseia mamulengo, que é bom, Raimundo Fábio. Quantas vezes Sobradinho já falou em Raimundo Fábio? Mas aí, Raimundo, nós temos orgulho de Raimundo Fábio ser de Sobradinho. Quantos? Ivo. Ivo eu não vou nem falar. É um cara espetacular também, abeirou de Sobradinho para ver se melhorava e melhorou muito. Eu tenho acompanhado a história dele até, fiquei muito alegre em ter encontrado ele na outra live, Clay, eu não era amigo dele em rede social, encontrei ele na outra live e fui direto lá, adicioná-lo. E a gente conversou pouco. Ou então é isso que eu não estou questionando o poder público, eu não estou questionando ninguém, entendeu? Eu estou dizendo que é o que falta, falta não só em Sobradinho, em qualquer outro lugar, falta. Falta o incentivo. Falta incentivo, falta união da classe artística, falta união da classe artística, falta essa pauta cultural dentro da grade curricular, dentro da escola, professor falando em cultura, professor falando em capoeira, botando lá como atividade física, atividade social, falta colocar o teatro dentro da escola. Nós fizemos um projeto, uma época, na época do Gesto de Ações, nós fizemos a peça O Rápido das Cebolinhas, nós fizemos dentro de um projeto, que é a escola vai ao teatro. A gente se apresentava no antigo Cine Santana e conseguimos ônibus com a prefeitura e com a Chesso. Você vê, o grupo de teatro tem um gasto para montar um espetáculo, passa uma pá de tempo ensaiando, aí depois que está tudo ensaiado, aí nós vamos falar com os diretores, diretoras de escolas, para levar seus alunos lá para o teatro. Aí a gente ainda tinha que ir atrás do ônibus, do transporte, para levar, para mostrar. Você vê o interesse. Eu acredito que hoje não dá mais para ser dessa forma, porque hoje também não era tão fácil como antigamente, em relação a conseguir assim, um ônibus. Até por preço de combustível, não sei. Não sei como é. A Chesso antigamente tinha essa coisa de ajudar nesse sentido aí, de arranjar um ônibus, uma coisa, era mais fácil. Não sei como é que está hoje. Né? Mas é isso. Sobradinho sempre foi um celeiro de grandes artistas. Sobradinho sempre foi um celeiro de pessoas que lutam por seus objetivos e seus ideais. Muitos deles tiveram que se ausentar de Sobradinho em função de ter que
de ter uma família, que tinha que dar prioridade à família. Eu, no meu caso, foi mais esse foi o problema, porque ou eu dava prioridade à cultura e deixava lá em casa para quando eu chegasse e disse, aí, tu não trouxe nem um quilo de arroz, ou eu ir para fora buscar meu quilo de arroz e virar um ativista cultural. Eu optei por virar um ativista cultural e ajudar da forma que eu posso, aos que ficaram, e aos que pedem, e aos que têm a humildade de chegar, Jean, rapaz, tem como tu arranjar isso, conseguir isso, vamos ver como é que a gente faz. Os que têm essa humildade, eu tenho também a de procurar ajudar. Né? Pois isso aí é um prazer. Isso. Deixa eu só complementar o que você está trazendo. Já. E também trazer algumas mensagens do pessoal que está assistindo, né? O pessoal está ressaltando que ainda tem algumas rodas de São Gonçalo, ainda permanece. O gosto da Pão Quente, que nunca deixa de ser o gosto da Pão Quente, né? Está trazendo ao debate essa questão da tecnologia como algo que provavelmente tirou esse protagonismo, né? E Raquel, minha esposa, aqui está contribuindo, dizendo que a nossa história, ela é realmente recheada de histórias, né? De conquistas. E aí eu acrescento ainda essa parte de Raquel, dizendo que o importante nesse processo histórico, e aí eu vou estar sempre trazendo isso, foi o protagonismo, né? Porque uma coisa, Jean, que assim, na sua fala não aparece, mas eu acho importante, né, que nós não éramos adolescentes, vamos dizer assim, de 17, 18, 19, não, era uma molecada de 12, de 13, de 14 anos, desenvolvendo todo esse trabalho. Nesses grupos, tinha uma turma, alguns ainda criança. Então, como pensar uma turminha protagonista de 12, 13 anos hoje, fazendo toda essa organização de eventos na cidade? Né? Eu sempre ressalto que não só na cultura, mas no esporte. Né? Se a gente lembrasse, era vôlei, basquete, handebol, era futsal, futebol de campo, ou seja, praticamente todas as modalidades, né, que aparecia na Rede Globo, que era o único canal que a gente tinha acesso na época, nós reinventávamos e protagonizávamos a prática. Então, uma parte interessante da sua fala está nesse sentido, do protagonismo, é realmente... o que a gente tem que ressaltar era o protagonismo da juventude, né, que sobradiense da época. Mas, assim, para não se prolongar muito, eu gostaria de voltar para o Fábio e pedir a ele para que ele, já passando para o segundo bloco, que ele falasse, na opinião dele, a importância do Dia da Cultura para a formação dos jovens, né, que puderam ter acesso, né, a esses eventos, na opinião dele, né, Fábio? Passando para você. Primeiramente, eu quero parabenizar a Jean aí por esse retrospecto tão bonito aí, trazendo saudosas lembranças do movimento cultural. E eu me recordo, a partir de agora, o quanto ele foi ativista na sua juventude, dentro desses momentos históricos aí, passando pela banda Sol, banda Estilo, enfim, enveredando pelo caminho da dança, da capoeira, e gostei muito da parte deles. Cleito, eu vejo que é importantíssimo que numa comunidade, numa região, em qualquer lugar, as expressões culturais que fazem parte desse povo, dessa gente, né, tanto no aspecto sociológico, antropológico, elas sejam de alguma forma manifestadas, né? Claro que algumas manifestações de raízes a gente não via muito na festa da cultura, mas via alguns traços, como a própria dança do Maculelê, que aparecia lá, alguma dança de influência indígena, enfim. Então, isso são traços da cultura do Sobradinho. Acho que se o Celito estivesse aqui, ele ia trazer isso de uma forma muito mais acadêmica e ia completar o que eu estou dizendo. Como eu não tenho essa formação acadêmica, eu acho que, de qualquer maneira, esses traços desse povo que constitui a região do Sobradinho,
dos tamoquins, enfim, do povo que aí está hoje, ele foi, era, essa cultura foi bastante expressada através da festa da cultura. E a comunidade se enxergava ali. O que a gente conseguia juntar de gente ali no pátio da igreja, eu vendo as fitas que você disponibilizou no YouTube, rapaz, acho que tem evento ali para ter 3, 4, 5 mil pessoas ao ar livre ali, acompanhando, ou seja, prestigiando os artistas da própria terra. Isso aí é um fato, assim, que em muitos lugares a gente não vê uma comunidade sair, se aglomerar numa praça pública para ver os próprios artistas da sua comunidade trazendo traço da sua própria cultura. Isso aí eu acho assim, fantástico. E uma outra coisa que é importante frisar, Cleito, é que, como o Jean estava dizendo, hoje a gente ovaciona muito aí o Carl Senna, Laura Moral, que são do grupo da música aí, quem mais é, Bahia, Dó, Inácio, graças a Deus, eles, agora não está a pandemia, está deixando ninguém trabalhar, mas sempre que podiam, Sandro Corda, esses meninos estavam continuando com a efervescência cultural na música. E onde foi que eles tiveram a sua iniciação? No palco da cultura de Sobradinho, né? Ele e outros, né? A menina que é vocalista da banda Cheira de Amor, que não sei o nome dela, me esqueci agora. Quando criança, ela passou pelo palco da cultura, né? Então, isso acaba sendo, de qualquer maneira, intrinsecamente ligado à identidade desse povo de Sobradinho, que, como já foi dito aí, constituiu importante celeiro de artista. A gente fica feliz aí pela Beatriz Arvore, que participou aí com muita personalidade do The Voice Kids, né? Eu consigo linkar uma coisa com a outra, né? Embora não é da geração dela, não é da época dela, mas é dessa cidade, desse povo, desses jovens entusiastas, desses ativistas que tiveram essa iniciativa, como já me colocou, pegando aqui um pouco do aporte de um, a garra de outro, a vontade de um, porque não havia, até hoje não há, nunca houve um apoio incisivo em tratando de políticas públicas, nem em nível municipal, nem em nível estadual, nem do povo federal, que a gente sentisse os reflexos aí em Sobradinho. O que se teve até hoje foi graças principalmente à iniciativa, à garra e à vontade dos jovens, dos artistas que fizeram esse papel muito interessante e escreveram essa história muito bela. Então, acredito que na formação humana minha, por exemplo, de Ivo, que eu tenho uma certa aproximação, conheço mais de perto, outras pessoas que eu posso dizer, o meu amigo Josimar, que é um amigo pessoal, e outros profissionais que enveredaram por outros caminhos, mas que passaram por aí, eu acredito, Cleide, que ter participado dessa efervescência, de ter se integrado com a comunidade, de ter construído essa história, isso automaticamente, na sua subjetividade humana, deve, de alguma forma, te dar uma influência nos rumos futuros que esses meninos, hoje homens, mulheres, já eu já estou já um pré-idoso, assim, posso dizer que bebi dessa experiência fantástica, né? Isso me influenciou como homem, como cidadão, como ativista, com a forma que eu penso hoje o mundo, a forma que eu interajo, isso me deu assim, uma formação muito boa. Eu acredito que muitos que eu não conheci, que eu não me recordo, né? Eu lembro de você, Cleide, também na capoeira lá, e, enfim, acho que de qualquer maneira você hoje formado em sociologia, tendo essa preocupação em estar resgatando esse contexto histórico, se não tivesse iniciação, certamente talvez você não tivesse tendo tido aí esse mesmo viés desse trabalho que você está fazendo hoje. Agora eu só imagino, espero, a partir do que você vem produzindo e a partir do que temos registrado e de que Ivo já colocou e Jean também, que de alguma forma, não sei como ainda, essa história possa influenciar de alguma forma positivamente os produtores culturais hoje aí de Sobradinho, né? Que apesar da dificuldade, se a gente provou em uma época tão remota, tão difícil, de que era possível fazer, eu acredito que na época de hoje, com todo o aparato tecnológico, com toda uma possibilidade aí da evolução das comunicações, das portas que se abrem aí para projetos de políticas públicas, eu acredito sim que é possível dar um desenvolvimento muito mais evidente, muito mais incisivo do que a gente conseguiu, porque a prova de fogo a gente já passou por ela. A prova de fogo a gente já passou e venceu. Então, eu acredito que, por essa experiência toda que a gente cita aqui,
que muitos artistas que estão aí ainda firmes nessa caminhada possam se espelhar um pouco no que foi feito, com todas as condições precárias, com todas as condições adversas. O povo respondia muito fortemente a essas iniciativas. É aquilo que sempre diz: se você oferece algo interessante, salutar, bom para o povo, ofereça. Tem uma possibilidade, e já disse, vai vir sempre uma resposta. Se a gente reclama hoje de que as produções culturais estão muito churas, estão muito rasas, hoje não se produz música de qualidade, não se tem bons atores, é porque também não se tem alguém oferecendo produções interessantes que façam refletir, que façam pensar e que dê também de qualquer maneira, contribua na subjetividade, contribua na formação, na identidade, na integração de um ser humano, de um artista, inserido num contexto no qual ele faz parte. No nosso caso aí, é a nossa querida Sobradinho, com toda essa sua rica história de resistência a partir dos primeiros barrageiros que vieram para aí, do povo que resistiu ficar na cidade de Sobradinho, enfrentou as maiores barreiras e emancipou essa cidade e hoje dá um rumo para ela. Isso aí tudo está registrado também nas manifestações da cultura, que é uma voz, é uma expressão muito forte de tudo aquilo que constitui os elementos de uma comunidade, de um povo, de uma história. Passa essencialmente, necessariamente, também pelas manifestações artísticas e culturais, e isso a gente conseguiu, graças a Deus, e eu acredito que foi muito útil para a formação profissional também, mas, sobretudo, formação de caráter humano, de pessoas que hoje estamos vendo muita gente interessante que tiveram a oportunidade de passar por essa experiência, direta ou indiretamente, tem uma contribuição muito significativa para todos, inclusive para a própria comunidade de Sobradinho. Fábio, sempre direto, né? O professor Adelso aqui, Fábio, que é o doutor Adelso agora, né? Adelso Oliveira, que disse, trabalhou com você no IRPA, está mandando um abraço aqui para você. Adelso foi meu orientador na graduação, né? Seja bem-vindo aí, Adelso. O pessoal mandando várias mensagens, agradecendo a vocês, né, por trazer tantas histórias, né? Histórias que, Fábio, não só as histórias do Dia da Cultura, mas as nossas histórias, né? Porque, assim, vocês estão trazendo histórias, né, que provavelmente estivessem esquecidas da grande maioria, né? Então, assim, eu estou aqui em êxtase. São muitas histórias que eu também não conhecia. Agradecido demais a vocês pela contribuição. E aí, assim, vou passar para o Ivo, mas eu queria já falar para o pessoal que está participando aí, mandando mensagem, que se alguém quiser fazer alguma pergunta já para o terceiro bloco, já pode colocar, né, que eu vou anotando e aí eu passo, né? Se quiser perguntar diretamente a um dos três, pode fazer, tá? E eu queria acrescentar só mais uma coisa, Fábio, em relação ao que Jean falou. Jean trouxe um detalhe, né, que, de alguma forma, tem uma conexão direta com o Dia da Cultura, porque quando o Dia da Cultura existia, a gente fazia uma crítica, né, enquanto artista, de que o Dia da Cultura era importante, mas só o Dia da Cultura não atendia às demandas, né? Sobradinho é uma cidade que não tem teatro, não tem cinema, né? Ou seja, já teve, né? Ou seja, e o tempo livre, né? Só o Dia da Cultura, naquela data específica, não atendia ao tempo livre. E se nós observarmos esses eventos culturais como espaços também de formação, né, era interessante ter mais eventos. Porém, aí acabou com a única coisa que existia, que era o Dia da Cultura. Aí, Jean, aquela sua questão, e agora? O que é que nós temos como espaços para a formação dos jovens? Né? E quando eu paro para fazer essa questão, e se eu criar uma possibilidade imagética, esse jovem
de hoje, ele está se alimentando de uma formação em espaços, né, em tempo, no tempo livre, pós-escola, que se a gente parar para pensar de uma forma crítica, é assustador. É assustador porque são esses espaços de entretenimento que nós temos que está formando, né, o jovem de uma forma ampla. E se nós fizermos essa análise, essa reflexão, é assustador, porque o que vem, né, a gente para para pensar, o que é que vem aí pela frente? Como é que esse jovem está sendo formado nesses espaços, né, de entretenimento? Como? Porque nós não temos mais o Dia da Cultura. Nós não temos mais as cestas culturais. Nós não temos mais espaços, né, com realmente com as manifestações culturais nos ajudando na formação dessa geração. E agora? Né? O Guilherme citou os ensaios na praça, que estava tendo, beleza, estava começando a resgatar pelo menos um espaço para a música. No mais, a gente vem perdendo muito. Né? E aí é assustador pensar como essa geração atual ela vai sendo formada nesses locais de entretenimento. Mas aí eu vou passar para o Ivo, já para que o Ivo possa dar a opinião dele a respeito da importância do Dia da Cultura na formação humana desses jovens. E aí, Ivo, se você quiser ampliar um pouco, pode ficar à vontade. Massa, Cleiton. Fábio, ele é um camarada sabido, né? Fábio é sabido. Por isso que eu gosto muito dele. É um irmão que Deus me deu e a gente troca figuras demais. Eu acho que uma boa parte da nossa vida, né? Desses, a gente é cinquentão, né? A gente tem uma boa parte da nossa vida muito, muito próximo. É um camarada que a gente se entende, né? A gente raramente discute assim em tons altos, mas ele trouxe aí muitas coisas interessantes com relação ao Dia da Cultura. Os dois primeiros anos de execução do Dia da Cultura eu estava, porque eu saí de Sobradinho, fui convidado pela Secretaria de Ação Social de Camaçari em 89, né? Então, 87, 88, a gente pegou de forma pesada mesmo, a gente investiu toda a força que a gente tinha como jovem, né, saindo da adolescência, para poder movimentar mesmo. A gente percebeu, Cleiton, que havia uma necessidade muito grande de ocupação, né, dos jovens com relação à área cultural, né? Sobradinho, de fato, sempre foi uma cidade que cheirava cultura, cheirava arte, né? Em toda esquina você via um jovem praticando uma arte, né? Seja fosse música, poesia, artes plásticas, né? Sempre tinha. E aí, né, a gente questionava muito com relação à abolição, né? E à discriminação, né? Que foi algo assim que permeou por muitos anos, quando a cidade ela foi dividida, né, nas três vilas. Né? E nós, no Caiduro, a gente sofria na pele mesmo a questão da discriminação. Quando já atrás, lá, que era barrado na Guarita, isso a gente era no dia a dia nosso, a gente não tinha acesso. E aí foi o que começou a levantar essa questão. Por quê, né? Por que da discriminação? E aí, se você fosse um jovem negro, era que a situação era mais complicada ainda. Então, quando a gente começou a questionar, eu lembro muito bem, né, era eu, linha de frente, eu, Josemar, Fábio, Nona, Reginaldo, aí tinha uns meninos, né? Osmi era muito menino na época, nós tínhamos o Filho, a gente tinha uma turma boa, tinha Ana Paula, Fábio, não sei se tu lembra, era uma menina que o pai dela era comerciante, ela morava na S19, acho que na Rua 5, que era uma casa de apoio nossa. Lembra, ela era cheinha, mas muito gente boa,
né? E ela quem dava essa base, o suporte, para que a gente se estruturasse, né? A família dela tinha um pouquinho de dinheiro na época, mas foi muito nessa linha mesmo, assim, Cleiton, de questionar, né, a nossa vivência na relação discriminatória de Sobradinho, que era muito bom. E aí surgiu, inclusive, né, o título, né, de 100 anos de abolição da falsa liberdade, né? E eu lembro até da roupa que a gente confeccionou. Era feito um short, as camisas que a gente tinha, de pano de saco de açúcar. Não é, Fábio? Você lembra disso? Josimar fez lá uns desenhos. Josimar era artista plástico, né, nosso. Então, ele trabalhava com serigrafia. A gente fez, né, aquela telinha de serigrafia e aí ficou preto, né? O desenho era preto, o negro com as correntes. Eu lembro como fosse. A minha memória é boa demais. E a dificuldade que a gente teve para realizar essa primeira edição, rapaz. Não é? O som, eu acho, se me falha a memória, foi o Mossoró quem emprestou para a gente, porque não tinha como pagar. Não era, as caixinhas de som, miudinha, mas que dava conta. E a gente ficou surpreso com a quantidade de gente que tinha no primeiro dia. Foi realizada no 24, né, Fábio? Balança a cabeça aí. Lá, não é, no muro do 24, não me falha a memória, né? Na época era a Escola São Joaquim, não era? Não, 24 não, São Joaquim. E aí foi, assim, algo fantástico. Eu, particularmente, fui para casa, assim, numa felicidade danada. Lembro como fosse hoje. No dia eu acordei, assim, tão cedo, eu dormi muito pouco. Porque era o que Fábio trouxe, né? Era aquele povo que se dispuseram a sair de casa e era uma quantidade boa, para ver, desculpa, meu, Ivo, você tá sem som, só um minuto. Deixa aí. Agora. Então, e aí eu lembro de Carlinhos Correio, né? Carlinhos trouxe uma poesia, Fábio, que eu lembro só uma estrofezinha da poesia dele, que o branco da sua pele está na sola dos meus pés. Não era isso, Fábio? E quando ele recitou, parece que fechou, né? Toda a indagação que a gente tinha fechou com aquela poesia dele, né? E, caramba, então, né, como a cor da pele, de fato, ela não tem essa importância toda, já que eu, né, Carlinhos pisa no branco, né, do outro, da cor do outro. Né? Mas, assim, né, nessa tua pergunta, é disso, como de fato, e o Guilherme trouxe na semana passada, em outra live, dessas influências. Né? Então, a gente puxou muita gente depois do primeiro dia a mostrar seu trabalho, né? Trazer também para a praça seu trabalho. Eu lembro de um trabalho também fantástico, porque até hoje ela vem, né? Foi a apresentação de Bosquinho, quando ele trouxe Charlie Chaplin. Meu amigo, eu chorei, que não foi brincadeira, não. Eu achava fácil. Mas, assim, foi de uma sensibilidade, um trabalho tão bem feito, tão cuidadoso, que eu olhasse para a Bosquinho e rapaz, que camarada é esse? Esse menino tinha que estar na Globo, porque era de um tratado, assim, cuidadoso, né, com o que se fazia. E aí saí no Dia da Cultura, porque, de fato, foi algo assim importante, mas teve outra movimentação cultural que, para mim, marcou muito, que foi, era o São João. Nós tínhamos um camarada aí chamado Valdido Pantera, que ele contribuiu muito para isso. Ele tinha uma disposição muito grande, ele gostava muito, inclusive do trabalho que o Grutas fazia. E aí as nossas quadrilhas, Cleiton, era algo assim fantástico. E eu até, né, botei para você aí, olha, lembre do Arraiá para Escangaiá.
E eu lembro de Ribeiro, né, que era um dos locutores, e ele errava muito o nome da quadrilha. Ele falava Arraia para Esbugaiar, ia para Estrochar, mas nunca acertava o nome, que era Arraia para Escangaiar. E aí tinha muitos meninos bons, hoje espalhado, a maioria está em São Paulo, a boa parte está em São Paulo dessa turma. E aí tinha outra quadrilha que era muito rival nossa, que era da S15. Eu não lembro o nome da quadrilha, mas era muito. E aí a gente circulava, porque começou em frente a Valdir, depois foi lá para a próxima prefeitura ali no, na Praça Geraldo Silva e encerrou naquele espaço que hoje tem o SEBEC. Né? Então foi a última coisa forte mesmo do São João, foi lá e depois, né, foi mais outro evento, assim, que se tivesse sido continuidade igual foi o Dia da Cultura, hoje eles tinham um evento cultural no calendário nacional, pelo percurso que se fez durante os anos que foram elaborados, né, e aconteceu. Se tivesse mantido, né, nós teríamos hoje o calendário, estaríamos no calendário nacional, pela grandeza, né, que esse evento teria se tornado se tivesse dado prosseguimento. E são coisas que a gente se pergunta, né? De fato, acontecia porque tinha aqueles jovens que estavam lá e batalhavam para que, né, que acontecesse o evento, ou, né, com a saída, a ausência dessa turma, se acabou porque não, ninguém mais assumiu. Então, a gente fica até na questão, poxa, será que a culpa foi nossa que a gente não trabalhou mais jovens para dar seguimento, né? Porque a gente precisa de peça de reposição. A verdade é, a gente vai chegando na idade e aí, né, o gás vai diminuindo, isso é natural do ser humano e a gente precisa. Hoje, nas formações, né, que eu participo e faço por aí afora, né, nas comunidades rurais, e os trabalhos que a gente faz dentro das associações, das cooperativas na zona rural, né, nas comunidades rurais, é uma das coisas que a gente mais questiona, né? Onde anda o jovem? Porque também lá, Cleiton, tem essa coisa do velho, né, dos mais velhos estarem e não conseguem puxar os jovens para esse debate, né, para esse espaço que mais na frente a gente vai precisar, porque se a gente não tiver peça de reposição, acaba, né? A gente morre e não tem quem assuma depois. Então, eu não sei se a gente, né, se a gente errou nessa coisa aí, ou se dentro da fala do Jean, né, de você ter outras demandas de vida, né, você constituir família, e aí precisa trazer o arroz e feijão para dentro de casa, e a arte, de fato, ela é, né, ela é gostosa, é bonita, é importante, mas não se tem o valor necessário dado, é algo histórico, construído, que por mais que a gente brigue, a gente não consegue desfazer, né, e que o artista, ele é vagabundo por natureza, né, porque quer algo que é fácil, mas a gente sabe que fazer arte não é fácil, porque se fosse, não é, todos os municípios tinham, então não é algo fácil, fazer cultura, fazer arte, é de uma complexidade grande, não é? É muito complexo fazer arte. Porque a primeira coisa é que você tem esse retorno financeiro. Não é? Se você vai para a Globo, pode até ser que seja. Não é? E aí a sua vida se torna mais fácil, porque que é história de carochinha. Porque meia volta eu vejo artista aí que foi famoso e que morreu, e o que está hoje, não é, vendendo cachorro-quente, vendendo água de coco, porque não é fácil, não. Então, A gente fica se perguntando, é uma pergunta que me vem na cabeça o tempo inteiro. A primeira coisa que se elimina quando se tem a oportunidade, né, nas gestões políticas é a cultura. É a primeira coisa que vão lá e tiram, né? Porque ela tem uma influência grande. A arte faz o sujeito pensar, não é? A arte, ela é de uma profundidade grande, ela é de um íntimo muito grande, onde necessita de pesquisa, né, de debruçar, de estudar, para poder fazer da melhor forma possível. Então, é algo assim para a gente conversar a noite inteira. Aí a live já vai 1 hora e 23 minutos e parece que a gente começou agora. Por
porque é um papo muito bom, é muito gostoso e faz bem. Segundo Ferreira Goulart, a arte existe porque a vida não basta. É uma das frases que eu mais gosto e levo sempre comigo, tá, inclusive no meu Face, na minha página, porque é real. É quando você tira o jovem de casa, né? E hoje ainda acontece isso, né? Mesmo nos formatos que tem aí. Né? Mas que se a gente oferecer coisa boa, eu digo por quê. Aqui no tem uns 3 anos no Festival de Sanfona, o pessoal criticando que a gente trouxe a Elba Ramalho para fazer o encerramento. Cleiton, não cabia ninguém na Orla 2. E o que tinha de jovem, de criança, era brincadeira. E ela cantando aquelas músicas antigas, assim, né? Eu quero um banho de cheiro, eu quero um banho de lua. Meu amigo, parece que fervia a praça. E lá não tinha esse povo que canta esculhambação, não. A gente estava com Elba Ramalho. Então, essa coisa de que, não, tem que trazer aquele cara que canta sacanagem lá, aquele camarada, né, com esse pagode doido, porque senão o jovem não vai. É conversa fiada. Agora, se a gente dá isso aí, com certeza o jovem também vai, porque a gente briga diretamente com essa mídia que é perversa, né? Então, a gente, para trazer um trabalho de qualidade, né, é complicado hoje, porque é uma mão meia contraditória, mas que é a realidade. Agora, o que a gente tem que fazer? É trabalhar em cima do que se dá, né, da condição que se dá para o artista. E se der condição para os artistas de Sobradinho, volta a efervescência que a gente tinha na época do Dia da Cultura. É isso aí. Oi, Ivo. O Jean, ele acho que teve algum problema na conexão. Então, para esse terceiro e último bloco, que a gente, como você bem ressaltou, a gente já está com 1h20, né, de conversa. E aí eu já vou falando, deixando, né, o pessoal aí que está participando, a Luciana, que entrou agora, né, o pessoal que está chegando, que na próxima live a gente vai tentar trazer ainda essa temática que tão, né, tão necessária para o momento e partindo do ponto da questão do Dia da Cultura como manifestação cultural tão importante, né, para a formação dos jovens de Sobradinho. E aí, para encerrar, aproveitando aqui o Kleber, que é o atual presidente lá do Projeto Sobradinho, que ele ressaltou que o Projeto Sobradinho está atento ao debate, né? E que, de alguma forma, eles estão aprendendo e vão levar essa discussão que a gente está fazendo aqui para as reuniões deles, né? Pensar da importância do Projeto Sobradinho para a cidade, né? E aí, para o terceiro bloco, né, como poucas pessoas fizeram as perguntas, tem uma de Washington aqui, Washington da Pão Quente, né? A ausência de eventos culturais se dá em razão da ausência de grupos juvenis ou em razão da formação de academia ou será nova tecnologia? E aí eu queria complementar essa pergunta de Washington e colocar assim, será que não foi essa transição de gerações, não há um rompimento, uma lacuna entre as gerações, né? Inclusive trazendo a questão de Orlando, que ele deixou lá atrás, ele disse que nós já somos os dinossauros, nosso tempo passou, é preciso que nós sejamos multiplicadores. Ou seja, é uma questão só, um problema meio... Estou colocando vocês aí numa saia justa, mas aí eu queria que vocês, ao responder essas perguntas ou essas inquietações, que vocês já fizessem, inclusive, as considerações finais para a gente também encerrar, porque já está passando quase 1h30 de live, né? Tá? Então, vou passar para o Fábio, depois o Ivo encerra. Olha, Cleito, tá me ouvindo aí? Não é uma pergunta.
resposta fácil, não é uma resposta fácil. Só registrar a presença aí do nosso querido Dr. Celito Kester, né? Presença ilustre na live, né? Que ótimo! Maravilha! Então, Cleiton e amigos que estão acompanhando a nossa live, não é uma resposta fácil de se dar para dar conta de diagnosticar o que está acontecendo com a ausência da manifestação cultural, hora que já foi tão efervescente em Sobradinho e a gente não percebe mais a mesma efervescência de artistas e comunidade, né? Não é muito fácil, não. Eu acredito que é uma série de fatores, inclusive Ivo colocou alguns, e a Ana também colocou alguns, e a gente eu não posso ser muito saudosista aqui, mas eu acredito que diz que diante da dificuldade, da necessidade, é que surge a possibilidade. Eu acho que tem a ver um pouco isso. Como a gente vivia uma época muito difícil, só nos restava nós mesmos. Eu acho que um exército, quando ele está entrincheirado, para ele é vencer ou é vencer. Eu acho que era um pouco isso que a gente tinha. Ou faz ou faz. Hoje, eu não sei se esse espírito está muito presente na juventude. Eu vou concordar com o Orlando também, quando ele fala de uma lacuna aí de tempo que esfriou muito também a possibilidade dos jovens se inspirar em alguma coisa que eles, infelizmente, acabaram não vendo, não vivendo, né? Se alguém quiser, muito jovem de hoje, quiser ter ideia o que foi a Festa da Cultura, tem que remeter esse registro de vídeo que você, eu agradeço muito, tem guardado aí. Então, essa lacuna ela também é um fator. Agora, é o seguinte, eu acredito também que é uma classe difícil de se autodialogar entre si também, é uma classe que não tem uma percepção com certa maturidade da importância que ele tem enquanto artista, enquanto formador de opinião, enquanto alguém, um agente transformador que faz a sociedade refletir e pensar. Tem um pouco de ausência nisso aí. Eu acredito que se a gente não tem como responder isso com muita precisão, mas a gente fica na incumbência, Cleiton, como o menino aí do Projeto Sobradinho falou que já ficou interessado em discutir isso lá nas suas reuniões, aí eu digo que as instituições também devem ser chamadas para esse debate para tentar responder com mais propriedade essa pergunta. Na live passada, alguém falava da Escola Família Agrícola, que também tinha uma proposta cultural para o seu público, e eu não sei se a Escola Família Agrícola fomenta isso lá na Escola Família Agrícola. As associações de estudantes, né, já que a maioria dos artistas também eram estudantes, eu não sei nem se hoje tem associação dos estudantes aí, se os estudantes, enquanto agremiação, também de alguma forma fomenta o aspecto cultural dentro da associação dos estudantes, tem o, sei lá, as outras instituições ligadas à área rural, associações cooperativas que têm jovens, têm... Poxa, será que ninguém debate isso dentro das instituições? Ou simplesmente aguardam que o poder público seja o único, o primeiro, talvez, a vir fomentar, trazer um plano? Não vem, não. Nem na esfera municipal, nem na esfera estadual, e muito menos na federal. Se não houver uma efervescência, uma iniciação que parta da própria categoria, com muita clareza, pelo menos mínima clareza, do que propõe, do que se entende sobre cultura, para se ter um plano mínimo, eu acho que não adianta. Agora, tem algumas perguntas que eu não consigo responder. A Associação de Artes Cênicas da Ritinha trabalhou alguns jovens aí recentemente e lá foi Raimundo Fábio, no alto dos seus 50 anos, participar lá do negócio. E eu cheguei lá com graças a Deus, Ritinha, um amor de pessoa, me acolheu, me incentivou e aí criei lá a minha produção e a gente cortou a caatinga aí, saiu viajando em função de um trabalho de edital. Eu fiquei tão feliz quando eu cheguei, os jovens que eu tenho idade até de ser pai dele, eu imaginei, poxa, essa galera agora vai alavancar esse negócio agora, ninguém segura mais. Passam 2 meses, não tem mais um jovem lá envolvido com o projeto. Quer dizer, será que só faz também se tiver o aporte de um edital? Não dá, a gente fazia isso, como o Ivo bem colocou, era carregando os instrumentos musicais na garupa de uma bicicleta amarrada com corda, levando lá os pacotes, os adereços, a roupa, a caixa de som, e não acontecia. Claro, eu posso estar sendo um pouco nostálgico nessa história aí, mas sei lá, a gente fazia isso aos trancos e barrancos e a comunidade respondia.
né? A comunidade respondia, seja no chorizo, nas cestas culturais, festa da cultura, a gente, só o fato de fazer e ter essa vontade de ver a coisa acontecer, a energia que fomentava. Então, Cleiton, não é uma resposta fácil. Eu acho que a tecnologia também colocada aí por menino da Pão Quente, aí esqueci o nome, o Austin, né, também pode ter uma influência, tem que se estudar isso aí. Eu até, Cleiton, nas minhas despedidas aqui, eu acho que você que já foi agora uma pessoa que puxou isso aí, precisamos, no momento, criar um núcleo mínimo para a gente debater isso aí e registrar alguma coisa, já que a tecnologia permite, não só em vídeo, para fomentar uma minuta mínima de não só voltar ao passado, mas apontar algumas pistas para o futuro cultural de Sobradinho. Se não é dizer aí, não, os dinossauros passaram e não tem mais nada, e aí essa pergunta eu não consigo responder, porque tem um momento que dá uma alavancada e a gente diz, agora vai, deixa o dinossauro agora quietar. Aí quando... Oi, Ivo. O Fábio teve também um problema com... Acho que pode ser o tempo da live, né? Mas aí você complementa a fala dele. Eu acho que é possível, né? Deixa eu ver se ele está voltando agora. Aí, Fábio. Eu voltei nisso. Então, quero me despedir, Cleiton, agradecendo a você por tudo isso, dizendo que o legado foi feito, a mensagem, o recado foi dado, muitos e muitos jovens, hoje homens feitos, têm uma formação, de qualquer maneira, influenciada por esse movimento cultural, político também, e aí eu quero lhe comprometer um pouco de quando o momento melhorar, a gente continuar com essa conversa, não somente live, e fazer uma discussão, entender melhor o que foi isso, e de alguma forma apresentar algumas pistas que possam, de alguma forma, contribuir com a posteridade, que uma hora a gente não vai mais estar aqui, e vamos deixar o nosso legado de alguma forma. Quero agradecer a todos que participaram da live. Gostaria de abraçar meu amigo Jean, que não está mais, e imensamente prestar os meus agradecimentos a você, Cleiton, por essa interessantíssima iniciativa, e que a gente volte a conversar também em outras lives, também pessoalmente. Um grande abraço a todos, e eu fico muito feliz com tudo isso. Fábio, eu que agradeço. Conversa riquíssima, né? Vamos passar para o Ivo para ele fazer as considerações finais e aí, posteriormente, a gente encaminha. Quero agradecer a Marinalva, né, comunicadora aí da São Francisco FM, que acabou de chegar, está participando aí, e a todas as pessoas que estão contribuindo aí com mensagens, e dizer que as mensagens, elas depois serão catalogadas, né? Eu e o Guilherme, a gente tem uma proposta, inclusive, de... a partir dessas lives, tentar escrever algo, né? Ou seja, orientar aqueles que fazem as leis da cidade, né? De alguma forma, né? Ou retribuir a possibilidade de nós, eu e o Guilherme, por exemplo, ter tido a oportunidade de estudar em uma universidade federal. Então, é nossa retribuição à cidade, né? Como, quem sabe, dar encaminhar ideias para a gente recuperar o que foi o Dia da Cultura, né? E a partir dele trazer novas propostas, né? Mas vamos devagar. Vou passar para o Ivo agora. Massa. Rapaz, essas duas perguntas aí, elas são capciosas, como diria um colega meu aqui do IRPA, né? Ex-colega do IRPA. São perguntas difíceis, de fato, né, de responder. Mas é o que eu tinha dito antes, né? Eu não sei se o Grutas, né, nessa parte, a gente cometeu essa falha, né, de não ter deixado algo mais, né, mais firme, mais concreto. Né? Até mesmo pela experiência que nós tínhamos, pelo tempo. Né? Éramos jovens, de fato, e que tinham sonhos, e acho que cada um foi procurar seu caminho, né? Fui para Camaçari, fiquei lá por um bom tempo, depois Ivanildo, que foi uma pessoa também muito importante, Sobradinho, né? Ivan Antônio me levou para São Paulo, e lá eu retornei, passei um tempo em Sobradinho, que era o que o Fábio estava falando, né? Eu retornei, Cleiton, rapidinho, para lembrar um pouco, né? Em 2010, e aí,
né? A gente juntou a força de novo para fazer um evento. Não sei se você foi ou ouviu falar, mas a gente fez primeiro um sarau cultural, né? Sarau poético, uma força danada de Ritinha, que é uma figura assim fantástica, que Sobradinho tem, que a menina tá aí, que contribui de fato, uma das que ficou e até hoje funciona a arte em Sobradinho. E Sônia, que é uma pessoa que eu gosto muito, Ave Maria, Sônia é fantástica, né? E aí juntou eu, Fábio, Sônia, Ritinha, Edgleide, né, que é uma figura que a gente conheceu também na caminhada, e aí fez. E o povo dizendo, rapaz, não vai dar ninguém não, né? Sarau, que diacho é isso aí, rapaz? E o carro lá de som, né, na voz de Fábio, de Fulcano, a gente conseguiu dinheiro, a gente pagou do bolso da gente, foi muito uma proposta nossa. E eu lembro quando eu e Sônia, a gente foi os últimos a sair, mas foi realizado ali no sindicato, não foi, Fábio? Sindicato dos servidores públicos. E aí, Cleito, quando eu saí, companheiro, saí, já estava escuro, corri em casa para tomar banho. Quando eu botei o carro longe, porque não tinha vaga. E eu fiquei abismado, meu Deus do céu, uma quantidade boa de gente. Então é isso que a gente fala, né? Que de fato dá para fazer. O povo Sobradinho respira arte, né? E aí, né, as coisas, elas de fato, elas podem tomar outro rumo. E eu até tinha dito para você, né? Depois temos a live com o Guilherme, que a gente deveria fazer uma roda mesmo. Vamos passar essa fase aí de quarentena nossa, né? Todo mundo dentro de casa. Quando a gente tiver a oportunidade de botar as caras fora, eu acho que a gente tem sim que sentar de novo aí. A gente tá na idade, mas estamos com energia danada. Eu mesmo me sinto menino sempre, rapaz. Sempre, né? Eu gosto muito do que faço. E faço de fato por amor mesmo. É uma coisa que está no sangue. Às vezes a gente diz, não, vou fazer isso mais não. Não dá futuro, mas é o sangue mesmo. Acho que, né, sobe e desce, passa pelo coração e vai para o cérebro e oxigena de novo. Mas eu acho, Cleito, que. Acho não, tenho certeza que o caminho, né, que você está traçando aí é um caminho pertinente, necessário. Porque nossa cidade, eu vou pouco aí, eu não vou muito em Sobradinho, não, até mesmo por questões de tempo. Mas eu observo muito, passo ali olhando a praça, e que vê a quantidade de jovens, meu Deus do céu, rapaz. Nosso, né, nosso povo está aí, né? Os meninos são aí, as meninas, e que ainda se tem muito. Acho que a gente tem muito para fazer ainda, né? A gente tem muita lenha para queimar. E Sobradinho é o lugar que é o nosso lugar, né? É o lugar que às vezes a gente fica chateado por várias coisas que acontecem, mas é o lugar da gente, é o lugar que a gente ama, é o lugar onde eu cresci, né? Corri no escuro, porque nem postinho, tinha energia, não tinha nada, e era correndo no escuro, cadê esse elito? Mas a gente tem muito para fazer ainda. Então, as considerações finais é de agradecer, Cleiton, a você por essa iniciativa fantástica. Eu fiquei muito feliz quando eu vi o primeiro divulgação, né, da sua primeira live com o Guilherme. Digo, opa, estamos colados, e divulguei, né, já soltei nas redes, para a gente trazer nosso povo para ouvir, né, e conhecer um pouco da nossa história. O que a gente está contando aqui não é historinha de carochinha, não é aquelas historinhas que eu conto junto com a minha parceira Marinalva, que eu gosto demais, né? Figura importante também hoje aí em Sobradinho, no trabalho com as crianças, na contação de história, dentro da área educativa, de educação, figura massa. Então, não é historinha contada, inventada, é história real, né? E tem muita coisa. Olha, quem tem história no carro de Manuel, não é, fala, um chevetezinho com gás, movido a gás. Tem uma pessoa que eu gostaria, antes de encerrar aqui, de recordar, porque, né, está em outro plano, que foi nossa amiga Fábia. Fábia Feitosa foi uma figura muito importante no Grutas, né, junto com a irmã Fabiana. Mas Fábia foi fantástica, assim, né? Está em outro plano há muito tempo, mas que marcou muito a vida da gente. E Cleiton, agradecer de fato, companheiro, e a gente. Vai dar prosseguimento, com certeza essa caminhada nossa aí vai retornar. Projeto Sobradinho é um espaço que eu gosto muito, fiquei acho que quase 2 anos lá colaborando, né, como voluntário e depois com projeto mais educação. É um espaço assim
maravilhoso que um dia vai decolar, como já teve, né? Na época que você gestou lá, junto com a companheira Mara. Acho que ali é um espaço assim, que tem que ser olhado com muito carinho pela comunidade, né? Sempre contribuiu muito socialmente, que atende muitas crianças ali daquele espaço, ali da N2, né? É uma área carente, quem sabe. É um espaço que eu gosto muito, eu tenho assim, um coração, né, com as meninas lá. É isso aí, parceiro, tamo junto, firme, e esperando aí nova caminhada aí. Vamos esperar passar a quarentena e vamos firme. Oi, Ivo. Então, agradecer, já são quase 2 horas de conversa, né? Agradecer o pessoal pela resistência aí de estar ouvindo a gente. Você falou muito bem, são nossas histórias. A gente não está trazendo aqui nada de ficção, né? Na realidade, são histórias mesmo de superação, que é importante, ou seja, é um passo inicial para outros projetos, né? Não só esse projeto que eu e o Guilherme estão pensando, de escrita, de trazer projetos, né? Mas é uma possibilidade de mais projetos, né? Os vídeos estão disponibilizados no meu Facebook, no meu perfil do Facebook. Então, os vídeos do Dia da Cultura estão no meu perfil do YouTube, livre, para quem quiser baixar, né? Hoje, né, as pessoas têm condição de ter acesso a esses vídeos. E enfim, é agradecer mesmo, né, a vocês por estar essas 2 horas falando dessas histórias e aguardar, né, que Deus nos dê força para realmente continuar inicialmente com essas lives, trazendo pessoas que contribuíram com as histórias de Sobradinho, e esperar, né, como o prefeito Luiz Vicente nos acompanhou aí, que ele possa ouvir essas histórias, né, que ele é jovem, não participou tanto, né, dessas atividades, que ele possa estar ouvindo essas histórias também, podendo conhecer, né, um período que, inclusive, que o pai dele venciou, né, como gestor, né, seja como prefeito ou como parte da gestão, né, e que essas lives possam, inclusive, alimentar, né, as ideias dele e de outras pessoas que estão fazendo parte aí da live. Então, a ideia é essa, né? Então, agradecer novamente, agradecer as pessoas e até a próxima, né? Valeu, gente!